ótimo, ele foi um bom governador e eu fui, eu sou aposentada pelo Estado, sou aposentada. Pelo Estado ele é um bom governador. Ele dá ótimas oportunidades também, leva o estudante para fora do mundo também. Então, tu acha que esse tipo de oportunidade é muito legal para a juventude maranhense? E como? Ótimo! Ótimo!